Alexandre, XR E300. E vamos assistir mais um vídeo aqui de paisagens legais. Estamos já quase no final do dia, né? São 15h46. Estamos no mês, gravando o vídeo, né? No mês de outubro, finalzinho. Finalzinho de outubro. Provavelmente esse vídeo já vai estar lá em 2022. Estou gravando aqui em 2021. E é mais um vídeo aí do nosso passeio de fim de semana. Bate e volta entre Pernambuco e Alagoas. Camaragibe, indo lá para Atalaia. Deu quase 300 quilômetros. Onde eu tinha zerado o trip, deixa eu ver quantos quilômetros dá pra lá. São mais de 20. Porque normalmente de casa pra Boa Viagem dá 20 quilômetros. Só que eu zerei o trip lá em Prazeres, depois de Boa Viagem. Arredondar aí para 25 km, chutando. Aí eu abasteci lá na hora de voltar a 282. Mais 25 dá 307, né? 307 km.
casal motociclista, escada. Aí gosta de passear. Maristela tá cansada. Fazia tempo que ela não fazia uns passeios assim. Se prepare, Maristela, que a próxima viagem é o dobro de quilometragem desse aqui. Finalizando mais um vídeo aqui. Até o próximo vídeo. Aguardo você lá.